Esta reunião analisou o projeto de decreto presidencial que procede à revisão do Regulamento sobre Atividade de Importação, Comércio e Assistência Técnica a Equipamentos Rodoviários, tendo como referência o decreto presidencial número 135/10 de 13 de julho. E o governo tem estado a constatar que as peças sobressalentes que chegam ao país nem sempre estão em bom estado de utilização. Os membros da Comissão da Economia Real defendem que esta realidade pode condicionar o processo de modernização do parque automóvel, daí a necessidade de tornar mais abrangente o decreto presidencial que proíbe a importação de viaturas com muitos anos de fabrico. A revisão vai trazer um novo momento em que ele se estende para as peças sobressalentes e as partes dos veículos, de forma a evitarmos o contorno que nós estávamos a encontrar no mercado, em que operadores económicos ligados a essa atividade estavam a pôr no país peças subsalentes a nível de motores com idade superior à permitida na lei, fazendo com isso circular no país, no fundo, depois de montados, viaturas, digamos assim, com condições técnicas inapropriadas para a circulação no país. A proibição da importação de veículos com mais de 3 anos de fabrico está em vigor há já 3 anos. A par disso, a Comissão para a Economia Real analisou também as bases da Comissão de Exportação de Serviços Aeroportuários e o decreto presidencial que aprova o regime jurídico da Rede Nacional de Plataformas Logísticas.